Nessa época do ano, a hora é de colocar solidariedade em prática. E é isso que fizeram grupos de voluntários hoje no HC Criança, em Ribeirão Preto. As crianças internadas receberam a visita do Papai Noel, ganharam presentes e se emocionaram com as músicas de Natal. Foi uma tarde com o som do Natal. O coral Vozes do HC deu o tom para uma tarde diferente no HC Criança, em Ribeirão Preto. Quando a gente canta para os pacientes, principalmente em ocasiões tão especiais como essa, é uma terapia geral, é uma troca de energia muito boa para os pacientes, para os funcionários. A plateia entrou no clima de Noel. A filha da Valéria faz acompanhamento no hospital. Hoje, foi um dia mais feliz para as duas. É muito emocionante, muito bonito mesmo. Traz muita paz, alegria no coração. É bonito de se ver, né? E ela está bem alegre, né? Sim, ela gosta. Ela gosta muito. Cerca de 300 crianças são atendidas diariamente por aqui. Wendel vem com um filho, Cauê, que tem paralisia cerebral. É muito bom, né? Dá uma... Essas músicas bonitas tocando aí, né? Muito bom. Ajuda na saúde também, né, Wendel? Ajuda. A música é até na psicólogo, né? Das crianças, tudo, da gente. E as crianças do hospital ainda tiveram uma outra surpresa nesta tarde. Essa fila grande aqui atrás de mim é para a segunda parte do evento, que é a distribuição dos presentes pelo Papai Noel. O trabalho com os voluntários que cedem os brinquedos acontece aqui no hospital há 20 anos. Márcia é uma das voluntárias e ficou emocionada ao retomar o projeto depois da pandemia. É muito emocionante. É, vamos dizer assim, é uma retomada, é um prazer entregar, porque as crianças não estão contando, que é o mais interessante, né? E sempre tem um amigo que se veste de Papai Noel. E nesses, assim, só temos que agradecer a todos que nos ajudaram esses 20 anos. Tânia, do Serviço Social do hospital, diz que a iniciativa é um carinho a mais nas famílias que passam por tratamento. As crianças, ela tem um momento tão especial que quando vem para o hospital, tem muito procedimentos dolorosos. Então, principalmente esse espírito, né, natalino, a gente procura fazer para a gente ver a felicidade dessas crianças, desses pais e mães, né? Então, sempre que der, nós vamos fazer. Maria e Guilherme são de Jardinópolis e trazem a Pietra, de um aninho, uma vez por mês, para tratamento nos rins. O presente de hoje, eles não vão esquecer. Eu agradeço também ao HC, também a todos, está fazendo uma homenagem também às crianças também, tem problema, tudo. Só tenho a agradecer, só. A alegria não é só de quem recebe. Para quem oferece, também é um momento especial. Papai Noel é prova disso. Ele ganha mais que as crianças. Muito obrigado, Feliz Natal, viu? Obrigado igualmente. Quem quiser colaborar com as doações para as crianças que fazem tratamento no hospital, no HC Criança, pode ligar para o Serviço Social do HC. O telefone aparece aí no seu vídeo, é o 16-3602-2025.